E aí, pessoal, o pessoal que tava esperando live, ó, que nem tava aí no tema, né, no título, né, live, não estamos em live, pessoal, já é só um videozinho de 1º de abril, enganei vocês ali, quem acreditou, né, vamos ver, deixei rolando ali aquela telinha, né, da live vai começar, o pessoal que tá mais atento sabe que até junho a gente tá sem live no canal, infelizmente, até 8 de junho, vamos levando daquela maneira, tentar fazer o máximo possível para manter vídeos diários no canal, seja mais curtinho, gameplay, jogos aleatórios, jogos antigos, os vencedores da enquete e tudo mais, vamos tentar manter essa interatividade. Aquele reforço que eu dou no canal dos parceiros, ele vai ser um pouquinho mais fraco que o de costume. Por quê? Porque eu estou em casa, pessoal. No serviço eu tenho dois, às vezes três computadores disponíveis para trabalhar, afinal de contas eu estou no serviço. Mas também para dar aquele feedback no canal dos parceiros, deixa rodando ali, daquela acompanhada, pá. Tá tendo uma livezinha do parceiro lá, tipo o canal do Beto, os aleatórios, o Soares, o Martins, entre outros, estão em live, pá, consigo acompanhar daquela bisoiada. O Vinix também, às vezes tá em live no horário da tarde. Se não, eu for, passo no pós-live, deixo rodando. O que eu não consigo acompanhar, eu deixo rodar. Essa é a vantagem aqui daquele reforço que eu dou pros parceiros. A gente sabe, cada um de nós sabe, o valor que tem cada hora assistida no YouTube, né? A gente busca as 4 mil horas, o canal do Aula de História na Web tá quase lá, já batemos 3.100 e poucas horas. Estamos caminhando para monetizar os dois canais, tá muito bacana mesmo, brigadão pela força. Quem não for inscrito, por favor, se inscreva lá. Então é isso, pessoal. Não tem live por enquanto, mas espero que vocês estejam curtindo aqui esses videozinhos quase diários aqui do canal. Se tiverem críticas ou sugestões, mandem nos comentários. Abraço a todos e até a próxima.